E uma família foi alvo de atiradores. Quatro pessoas foram atingidas pelos disparos. Uma delas morreu. As vítimas foram identificadas como Sulene Almeida Silva, de 38 anos, Wesley José Almeida de Souza, um adolescente e uma criança de 11 anos, todos da mesma família. Os quatro foram atingidos por disparos de arma de fogo. Testemunhas contaram à polícia que dois homens vestidos de preto chegaram em uma motocicleta também de cor preta aqui nesta residência, que fica atrás de uma igreja, e atiraram diversas vezes. Segundo informações preliminares, o alvo dos atiradores não estaria no local na hora do crime. Sulene é irmã da dona da casa, onde a família havia acabado de chegar após alugar a residência. As vítimas foram socorridas pelo Serviço de Atendimento Móvel de Urgência e encaminhadas até o Hospital Municipal de Brasil Novo. Aqui no local do crime, a gente consegue perceber que há bastante sangue espalhado pelo chão. Também há alguns calçados que indicam que as vítimas estavam aqui nessa localidade. A gente percebe também que há vestígios de sangue espalhados pelo chão, o que dá a entender que uma das vítimas, provavelmente para escapar dos tiros, acabou entrando neste beco. A PM ainda realizou buscas pelo local para tentar localizar a dupla de atiradores, mas até o momento eles não foram encontrados. A Polícia Civil foi acionada e esteve na residência apurando mais informações sobre o crime. Wesley não resistiu aos ferimentos e morreu na unidade hospitalar. Os outros familiares permanecem internados e não correm risco de morte. A Polícia Civil abriu um inquérito para investigar as tentativas de homicídio e homicídio. As vítimas devem ser ouvidas pelos agentes. Ainda não se sabe qual teria sido a motivação do crime. Pelo quarto ano consecutivo, o SBT News é a marca mais confiável de jornalismo no Brasil, de acordo com o Instituto Reuters. 62% dos brasileiros consideram o SBT News e o SBT Brasil a fonte mais segura de informação. Além das reportagens da TV, com o SBT News você tem acesso a conteúdos exclusivos quando e onde quiser. SBT News, notícias que você pode confiar.